Olá, pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. Aqui para mais um vídeo aqui no Crato, Ceará. Hoje eu tô só fazendo vídeo aqui, viu, pessoal? Na casa da minha sobrinha, já mostrei a casa dela da cidade, já fui na casa da minha irmã, agora eu tô vindo aqui na casa do sítio dela aqui. E eu vou mostrar aqui o Reginaldo e o Tadeu. O Reginaldo vai dar o seu bom dia. Bom dia, pessoal. Boa tarde, boa noite, Boa meu povão. Como tarde. tá vocês? Tudo bem? Nós estamos bem, graças a Deus. Já estamos aqui, outro sítio aqui do Tadeu, aqui, ó. Casado com a sobrinha da minha fofinha. Quando ele chamou nós para vir ver aqui, nós estamos vendo aí. Tem um sítio aqui, ó. Tá construindo essa bela mansão aqui. Olha que casa, hein? É o dono Você da soube que essa casa ficar casa. boa? Pronta, que diga, né? Vai ficar, ó, maravilha! Beleza, Vai pessoal? ficar melhor do que bom, né, Tá Reginaldo? melhor do que bom, é? Ótimo! Tudo bem, pessoal? É isso aí, beleza, É isso pessoal? aí. Boa tarde pra vocês. É isso aí. Vou mostrar aqui. Acabou demais, meu. Por dentro da Tá, eu casa, pensei que ia tirar, pensei que é deixar pequeno. minha bolsa aqui É fora. grande, né? Ó, pessoal, Quantos quartos tem aqui? só falta rebocar e pôr o piso, o contrapiso e o piso. Aqui é a cozinha, ó. Olha que cozinha grande, tá vendo? Que tem um corredor. Ó, eles estão batendo a terra aqui, ó. Aqui é a sala, ó. Eles estão com os batedores aqui, ó. Tá vendo? Para bater o chão aqui. Olha. Aqui é uma suíte do casal, né? Ela fez isso aqui, a suíte para ela. Aqui eles não, eles só vêm aqui passar fim de semana e mexer aqui um pouco na casa. Aqui é uma suíte, né? Que tem um banheiro. Banheiro da suíte, ó. Tudo umas portas boas, ó. Tá vendo? Ó. Olha a porta ali, a janela. Ele mandou fazer. Tá vendo? Aí eles falou que de vez em quando eles vêm ficar aqui fim de semana, né? Porque eles moram na cidade de Crato. Ó as portas, ó. Aqui tem um outro quarto, ó. Aqui tem um outro quarto. Tudo grande, viu, pessoal? Os quartos grandes. Aqui tem um outro banheiro, ó. Que é o banheiro de visita. Não tem luz aqui não, viu? O poste tá aqui. Eles vão colocar ainda. Tá vendo? Aqui tem outro quarto. Ó. E é isso, uma casa ampla, viu? Bonita. Essa casa, pessoal, ela tem quatro abas. A casa que o Reginaldo quer fazer no sítio aqui na Paraíba é assim também. Se Deus preparar, é assim que ele quer fazer. Olha lá, ó. Olha isso, pessoal. Olha que lugar lindo. Olha, ali tem um açude. Ó. É muito bonito, né? Tem um povoadozinho ali já, ó. Tipo, ó. É um povoado, sim. Ó. Muito bonito, ó. Ó. Tem uma matinha aqui, ó. Aqui tem mais, ó. Mais um alpendre. Que é de quatro abas, né? Pessoal, olha essa porta. Que porta linda, ó. Eu amo porta de madeira, ó. Ele mandou fazer todas as portas e janela, São 2 de ó. Ó. 7, dá 14, Tá menos vendo? 4 mil, dá 18 mil. E olha a mata ali, ó. Essa mata ela não vai desfazer, não. Vai ficar aqui do lado da casa, ó. Olha que bonito. Ó. É muito lindo, ó. Ali é o caminho, a entrada, ó, do sítio. Aqui, ó, meu, né, que eu falei, mas aquela terra cagada aqui Tá mais linda. vendo? Foi uma. Muito No bonito. meu projeto tá até lá em casa. Não sei se tem alguém Tadeu, você fazendo vai aqui. fazer esse projeto para nós fazer nossa casa lá no sítio, viu? Tá ok. Eu tenho um esboço lá Tem? em casa. Isso, muito Aqui, bem. Reginaldo, ó. O esboço que eu já fiz, Olha. As plantas aí dela aqui, ó. Ó, ela já tá trazendo planta pra cá, ó. Tá vendo? Tem outras aqui. Isso aqui acho que é comigo, ninguém pode. Tem outra aqui, ó. Ela já tá trazendo pra cá todas as plantas dela, ó. Tem esse cacto lindo. Olha, gente, que cacto lindo. E é isso. Eu tô fazendo pra vocês um videozinho aqui, pessoal, pra registrar a minha viagem aqui pro Ceará, viu? Porque eu tenho muito vídeo aí da Paraíba, né? Aqui do
Do Ceará não tenho, não. Agora eu tô começando a fazer para guardar de recordação no meu canal e para vocês também, né? Ver como que é aqui. Aqui no meu Ceará também, ué. Não mostrar só a Paraíba do Reginaldo, não. Mas olha que lindo, ó. O telhado, ó. Tudo muito bonito, viu? Ali é a minha bolsa. E é isso. Deixa eu mostrar para cá. Aqui eles ainda vão fazer tudo, ó. Vão socar a terra aqui para poder fazer o contrapiso para vir com o piso. Isso aqui vai ficar top demais. Olha aqui, ela já tá trazendo as roseiras dela, ó. Olha que lindas as roseiras. Já tá dando flor, né? Ó. Ela falou que ama tanto esse lugar que ela tá com vontade de vir logo, mesmo com a casa assim. Aí o Tadeu não quer, não. Vai esperar arrumar, porque um lugar desse é bom demais, pessoal, pra você ficar, viu? Eu amo esse tipo de lugar. Olha pra lá. Olha as matas lá. Olha. De fora a fora. O alpendre. 3 metros de alpendre. Pensa numa gostosura que é. Que é o banheiro, ó. O vitrozinho do banheiro. Ele mandou fazer tudo a janela. Uma mais linda que a outra, viu? Olha daqui, ó. Olha a porta lá dentro, ó. Tá vendo? Ó. Bom demais. Ó. Outra porta lá. Aqui é. Aqui é a cozinha, tá vendo? Muito bom. E é isso aí, pessoal. Esse vídeo não vai ficar muito grande, né? É, só tá eu e o Reginaldo aqui. As meninas foram ali na casa do... da mãe do Tadeu, que mora aqui perto também. Então, nem deu pra mostrar elas, né? Mas vocês já sabem quem é a Tuca, né? Olha lá. Onde que é ela? Aí, a Tuca tá aqui, ó. Fala um oi aí, Tuca. Eu pensei que você tinha ido com as meninas. Não. Tá aí fumando, né? Olha lá, é. Essa é a dona da casa, minha sobrinha. A Tuca, essa aqui eu falo assim, né? Essa daqui, ela é aquele tipo de sobrinha, que ama todas as tias, né? Só eu não, viu? Ela é apaixonada pela família, ela e a Raimunda. É ou não é? Com certeza. Elas procuram muito as tias. Família pra mim é tudo. É, pois é, ela procura muito. É. Muito gente fina essa minha sobrinha, viu? Obrigada. Amo todas, não vou dizer que eu amo só você não, porque eu amo é todas, né? Tava falando pro Reginaldo, né? Todas as minhas sobrinhas. Eu sou apaixonada. São minhas sobrinhas. E eu amo de paixão, é meu sangue. Tá bom? E é isso aí. Dá um tchauzinho aí pro pessoal. Tchau. Boa tarde, ou boa noite, ou bom dia. É isso aí. Já tá aprendendo com a tia. Vou virar blogueira também. É isso aí. Tá bom. Eita, nós. E é isso. Cadê o Sérgio, Naldo? Só espera um pouquinho aqui para nós pedir, para o vídeo não ficar muito grande. Esse está empolgado mostrando a casa aqui, o outro está empolgado vendo, né? Ele já tinha falado que queria assim. Tem uma casa lá que é deixa jeitinho lá. E ele quer fazer assim. Daí só um tchauzinho já, rapidinho. 140 tem isso aqui, ó. Foi, né? Essas portas sim. Saiu da faixa... Uma porta dessa aqui, as portas custam uns 40 reais. Ou 400 reais. Cada um. Não foi caro, não, né? Foi caro. Aquela foi cara. Aquela foi 2.500. As minhas é de 2.500 também. De 2. As minhas portas lá também é até louco. É só isso aí. É, meu povão. Então, nós vamos terminar por aqui o vídeo aqui da Fofinha. Com a enxada na mão. Já tô com a enxada na mão já. Tô doido pra trabalhar. Não posso ver enxada. Eu já me pego já pra trabalhar. E espero que vocês estejam tudo bem, né? Um abração acolchado a todos vocês. E estamos aqui na casa aqui, no sítio aqui do Tadeu, casado com a sobrinha da Fofinha, né? Torna-se sobrinho também, né? É. Aí eu também casei com a Fofinha, torna-se tio deles, aí virou família virou família só. Virou bolo só. Bolo só é mesmo sabor. Tá bom, pessoal? É isso aí, ó. Não esquece de dar o joinha, deixa aí um comentarinho aí, o que vocês acharam aqui do sítio do nosso sobrinho. Beleza, pessoal? Então nós ficamos por aqui. Um abraço, Reginaldo, e outra maneira assim pra todos vocês aí. Tchau, tchau e fui! É isso aí, pessoal. Beijinho no coração de todos vocês. Amamos vocês. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau! Tchau! Tchau!
Música.